Seja bem-vindo aqui no canal, eu sou Samuel Ramos e nesse vídeo eu ajudo você a confeccionar esse cesto organizador. O meu cesto tem 17 centímetros de diâmetro, mas no vídeo eu ensino você fazer com o diâmetro que você precisar e assim, olha, sem deixar marca de onde inicia e finaliza cada uma das voltas. Eu fiz o meu cesto com 10 centímetros de altura, mas eu explico como você fazer com a altura que você precisar e depois ensino a fazer os arremates e os acabamentos também. Para fazer esse cesto, eu utilizei o fio de malha Mirô da Teixe Piratininga. Esse é um fio extra prêmio não deixa rebarba. Você consegue conferir isso nos pontos, inclusive quando eu estou confeccionando a peça. E eu utilizei menos de um novelo. Esse vem com 140 metros, na cor mostarda. Esse outro eu utilizei a cor marrom e fiz com as mesmas medidas, ou seja, menos de um novelo de fio Mirô extra prêmio Utilizei também agulha 5mm. Se o seu ponto for mais apertado, pode utilizar uma agulha de numeração maior, e se for mais solto o seu ponto, quiser ele mais firme desse jeito, veja que ele fica bem firme, olha, dá bastante estrutura. Você pode utilizar uma agulha de numeração mais fina, mas pode seguir o mesmo passo a passo. Na descrição do vídeo eu vou deixar a lista completa de materiais com link para você conhecer os produtos. Vou deixar também a marcação de início de cada uma das voltas para você ir direto no ponto que você precisa aprender. É só você clicar no vídeo, depois clicar na barra de avanço que abre os capítulos e vai facilitar o seu aprendizado. Eu espero que você goste do vídeo, se gostar, se inscreva aqui no canal e se você já é inscrito, ative também as notificações para receber as novidades que eu postar por aqui. Um forte abraço e boa aula! Vou começar o trabalho fazendo anel mágico e, para isso, vou só posicionar o fio em dois dedos e segurar com o polegar. Vou fazer uma volta completa, continuo segurando com o polegar e vou só posicionar ele no dedo, deixando mais próximo do punho. Vou introduzir a agulha debaixo da primeira volta, pego o fio que vem do novelo e giro na agulha no sentido horário para formar uma laçada, e agora vou buscar novamente o fio que vem do novelo pegando por cima mesmo, e aproveito para girar a mão que está segurando o fio e assim facilita para formar o anel mágico. Se você encontrar dificuldade, dê uma olhadinha nesse link que eu deixei aqui em cima, vou deixar na descrição também, que eu ensino em detalhes e esse anel mágico faz toda a diferença no início do trabalho. Na primeira volta, eu vou começar fazendo sete pontos dentro do anel mágico, mas não conto com esse ponto que eu fiz para prendê-lo. Então vou só introduzir a agulha dentro do anel mágico, busco o fio formando a segunda laçada na agulha e agora pego o fio e passo nas duas laçadas formando o primeiro ponto. Vou completar sete pontos sempre do mesmo jeito, dentro do anel mágico, busco o fio e passo nas duas laçadas. Já temos dois pontos baixos. Três. Quatro. Cinco. Vou puxar aqui um pouquinho para ajustar esses pontos. Seis. Sete pontos baixos. Agora eu vou pegar a ponta de fio e fechar totalmente. Olha, os sete pontos. Seguro aqui no miolo do trabalho, puxo ele totalmente. Para completar a primeira volta, eu vou fazer dois pontos baixos no primeiro dos sete que eu já fiz aqui. Vou só conferir a quantidade de pontos para você ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então vou introduzir a agulha no alto do primeiro ponto. Vou aproveitar para esconder essa ponta de fio, só deixar logo acima da agulha. Vou posicionar o fio no dedo, busco formando duas laçadas e faço um ponto baixo. Voltando no mesmo lugar, eu faço o segundo ponto baixo. Então, só recapitulando, dentro do anel mágico eu fiz sete pontos, mas depois, para fechar a volta, eu fiz dois pontos no primeiro ponto de base. E assim temos um total de oito pontos na primeira volta. Vou conferir todos eles com você, porque se a primeira volta estiver correta, todas as outras facilitam também. 1, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos, então, na primeira volta. Para a gente nunca errar a contagem de pontos e os aumentos também, eu vou colocar um marcador no último ponto dos oito que nós temos, então, formando a primeira volta. Na segunda volta, eu vou fazer aumento de pontos em todos os pontos de base, ou seja, vou fazer dois pontos em cada um dos pontos baixos que nós temos na primeira volta. E vou aproveitar para continuar escondendo a ponta de fio também. Então, vou introduzir a agulha pegando os dois fios assim na parte de cima de cada um dos pontos e vou fazer dois pontos baixos aqui no mesmo lugar. Um, volto no mesmo lugar e faço o segundo ponto baixo. Vou no próximo ponto e faço do mesmo jeito. Introduzo a agulha pegando os dois fios no alto do ponto. Aproveito para esconder o fio, deixando ele logo acima da agulha. E faço dois pontos baixos no mesmo lugar. Um, volto no mesmo lugar e faço o segundo. Vou no próximo do mesmo jeito, faço o primeiro ponto baixo, volto no mesmo lugar e faço o segundo ponto. Vou esconder essa ponta de fio aqui o máximo que for possível para não precisar fazer arremate. Nó aqui depois é só cortar a ponta de fio, mas eu vou seguir fazendo dois pontos baixos em cada um dos pontos de base, ou seja, um aumento de ponto em cada ponto de base, sempre dois pontos no mesmo lugar. Já estou completando a segunda volta, mas ela só termina onde nós temos o marcador. Então, vou remover esse marcador e no mesmo lugar vou fazer dois pontos baixos também. Faço o primeiro, volto no mesmo lugar e faço o segundo ponto. Se você fez tudo correto, então na segunda volta temos aqui um total de 16 pontos baixos. Vou conferir todos eles, mas veja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos baixos na segunda volta. E aqui, olha, eu escondi essa ponta de fio máximo que eu pude aqui e agora eu vou só cortar. Para esconder esse, essa pontinha de fio, não precisa fazer nenhum outro tipo de arremate. E assim eu tenho, então, a segunda volta completa. Para começar a próxima volta, eu vou fazer ponto baixo no próximo ponto de base. E nesse ponto eu já coloco o marcador para saber que é nesse ponto que eu finalizo a volta. Então, vou finalizar a volta sempre no ponto que temos o marcador. No próximo ponto, eu vou fazer dois pontos baixos no mesmo lugar, ou seja, um aumento de pontos. Um, dois. E agora eu vou seguir a mesma lógica. Um ponto sozinho, dois pontos no mesmo lugar. Então, no próximo ponto eu faço um ponto baixo sozinho. E depois dois pontos baixos no mesmo lugar. Eu só repetir a sequência. Vou fazer mais lento aqui para você memorizar. Um ponto baixo no próximo. E depois eu faço dois pontos baixos nesse mesmo lugar. Veja que eu introduzi a agulha, vou buscar o fio para fazer o primeiro ponto baixo. Vou introduzir a agulha no mesmo lugar, buscar o fio novamente e formar o segundo ponto. Um ponto de intervalo, que é esse sozinho, e depois faço um aumento de pontos. Se você memorizar é, esses intervalos entre os aumentos, vai facilitar nas próximas voltas. Então, na terceira volta, eu estou fazendo um ponto sozinho de intervalo e um aumento. Um ponto de intervalo, ele fica sozinho, e o aumento de pontos que nada mais é que dois pontos no mesmo lugar. Já estou quase completando a volta, e sempre do mesmo jeito, a sequência que se repete até o final, tá? Todas as sequências que a gente iniciar numa volta também vai seguir repetindo. E a partir da terceira volta, o último aumento de pontos vai ficar sempre antes do marcador. Então, se a partir da terceira volta chegar no marcador com aumento de pontos, significa que você fez algo errado. Vou seguir para você ver, olha. Fiz dois pontos no mesmo lugar, o próximo sozinho. No último ponto antes do marcador, eu preciso fazer dois pontos no mesmo lugar, mas ele compõe a sequência, tá? Do mesmo jeito. Fiz dois pontos no mesmo lugar, mas a volta só termina no marcador. Então vou remover o marcador e fazer um ponto sozinho, já que o último foi dois pontos aqui no mesmo lugar. E assim eu termino a terceira volta. E na terceira volta nós temos um total de 24 pontos baixos. Na próxima volta, eu vou fazer dois pontos de intervalo e depois fazer um aumento. Então eu já vou começar fazendo os dois pontos, mas no primeiro eu já coloco o marcador para a gente não errar onde vamos finalizar a volta. Fiz o primeiro. Vou adicionar aqui o marcador e vou fazer o próximo ponto de intervalo. Então, olha, comecei a volta fazendo dois pontos sozinhos e depois um aumento de pontos. Se começar a fechar um pouquinho, como você está vendo, o meu fechar um pouquinho como se fosse formar um chapéu aqui no início, não se preocupe. Essa base vai ganhar peso e depois ele vai ficar correto, tá? Se o seu fechar muito muito, você pode começar fazendo um ponto a mais aqui no início, ou se ficar embabadando, você pode diminuir a quantidade de pontos aqui do início, tá? Mas é sempre bom testar, não precisa se preocupar se ele fechar um pouquinho assim. Então, olha, eu comecei a quarta volta fazendo dois pontos sozinhos e um aumento de pontos. E vou seguir essa mesma sequência: dois pontos sozinhos, um, dois e no próximo eu faço um aumento de pontos. Ou seja, dois pontos no mesmo lugar. A sequência é exatamente essa até o final. Um, dois sozinhos e dois pontos no mesmo lugar. Faço o primeiro, o segundo e depois dois pontos no mesmo lugar. Vou fazer até completar a volta. Já estou completando a quarta volta e veja que eu fiz a sequência com dois pontos sozinhos, o aumento de pontos fica antes do marcador, sempre observar para ver se você não errou. Aumento de pontos nos pontos anteriores, tá? Então, fiz aqui, olha, a última sequência com dois pontos sozinhos, dois pontos no mesmo lugar, mas a volta termina no marcador, então vou só remover o próximo ponto, é sozinho já que ele fica logo após o marcador, e assim eu finalizo a quarta volta com um total de 32 pontos baixos. Na quinta volta, eu vou começar com uma sequência de três pontos baixos sozinhos, então vou fazer o primeiro, colocar o marcador, E agora completo a sequência. São três pontos baixos sozinho. Então, o segundo, o terceiro ficou assim, olha. Um, dois, três. E no próximo ponto eu faço um aumento, ou seja, dois pontos no mesmo lugar. Um, volto no mesmo lugar e faço o segundo ponto. Vou continuar com a mesma sequência. Três pontos sozinhos. Um, dois, três. E faço dois pontos no mesmo lugar. Um, dois. Vou seguir assim até completar a volta. Já estou completando a quinta volta. E se você fez tudo de forma correta, começando também do mesmo jeito, quando chegar aqui no marcador, temos um ponto sozinho e um total de 40 pontos baixos. Então, completando a quinta volta. Nas próximas voltas, eu vou seguir a mesma lógica de aumento. Veja que na terceira volta era somente um ponto entre um aumento e outro. Na quarta volta, dois pontos entre um aumento e outro. Na quinta volta, são três pontos entre um aumento e outro. Aqui estão os três, olha. E na sexta volta, então, eu vou fazer quatro pontos entre um aumento e outro. Vou começar fazendo logo o primeiro ponto. E nesse eu coloco o marcador para a gente não errar onde ficam todos os próximos finais de volta. Então, vou colocar aqui. O marcador e vou completar a sequência com quatro pontos. Esse é só o primeiro, então dois, três, quatro pontos sozinhos. Olha, um, dois, três, quatro. No próximo eu faço o aumento de pontos, ou seja, dois pontos no mesmo lugar. E se você quiser fazer 10, 20, 30 voltas, a sequência de aumentos é sempre do mesmo jeito, a mesma lógica, você pode fazer quantas voltas. For necessário ir para formar a base do seu trabalho, fiz os dois pontos no mesmo lugar. Vou manter a mesma sequência: quatro pontos sozinhos, um, dois, três, quatro pontos sozinhos. E depois faço dois pontos no mesmo lugar. Vou seguir fazendo assim até completar a volta. No final, eu mostro para você como finalizar e começar a próxima também. Já estou completando a sexta volta. Vou fazer o último ponto onde nós temos o marcador. E aqui então completo a sexta volta com um total de 48 pontos baixos. Para fazer a sétima volta, eu vou manter o mesmo padrão que eu venho fazendo de aumento de pontos. Nessa última volta, eu fiz quatro pontos de intervalo. Então, na próxima faço cinco. E se você quiser continuar fazendo uma base ainda maior, vai seguir o mesmo padrão: seis de intervalo, depois sete, depois oito. E assim sucessivamente. Quando chegar na última volta, como é o caso da minha, só vou fazer sete voltas. Então, no início dessa última volta, eu vou fazer um detalhe aqui para deixar esse arremate ainda mais discreto. Veja que eu vou fazer então a sequência com cinco pontos. O primeiro eu vou fazer ele normal, como eu já venho fazendo, todos os pontos, e vou colocar o marcador. Até aqui, tudo exatamente igual. Mas nos próximos três pontos, eu vou fazer eles um pouquinho mais alongado. Vou introduzir a agulha, vou buscar o fio, aumentar ele um pouquinho mais de tamanho, só esses três primeiros. Um, dois, três. Os três primeiros após o marcador, tá? Eu vou fazer cinco, então já temos um, dois, três, quatro. O próximo ponto eu já posso continuar fazendo. O ponto, como já vinha fazendo normalmente, tá? Nem preciso continuar alongando. Não no final dessa volta, você vai entender é porque de eu fazer esses aqui um pouco maiores. No próximo ponto, então já tenho o primeiro aumento. Um volta no mesmo lugar e faço o segundo ponto. Vou manter o mesmo padrão, ou seja, cinco pontos de intervalo e depois faço um aumento. Vou fazer essa próxima sequência para você ver que nada mudou. Um, dois, três. 4, 5. E aí faço o aumento de pontos, que são dois pontos no mesmo lugar. Vou fazer até completar a volta para eu mostrar para você então o porquê desses pontos um pouco mais alongados. Já estou completando a sétima volta. Essa aqui, como eu disse, é a última volta que eu vou fazer na base aqui do meu trabalho. Veja que eu estou fazendo o aumento de pontos exatamente no penúltimo ponto, ou seja, no ponto que fica antes do marcador. Para completar a volta, eu faço um ponto baixo sozinho no mesmo lugar que temos o marcador, e assim eu completo a sétima volta com um total de 56 pontos baixos. Agora eu vou contar para você por que eu fiz esses pontos um pouco mais alto que o normal. Vou alongar aqui essa laçada para tirar o fio da agulha. É que nessa última volta eu vou finalizar a volta fazendo o arremate aqui, olha, no segundo ponto, ou seja, eu vou pular o primeiro e fazer o arremate no segundo ponto. E se esses pontos todos estivessem mais baixo, ia ficar bem aparente onde eu finalizo a volta, já que estamos trabalhando com volta infinita, né? Ou seja, não tem finalização de volta com ponto baixíssimo. Então eu vou pular esse ponto e vou finalizar nesse próximo. Introduzindo a agulha de trás para frente, vou buscar essa laçada e puxar ela para o avesso. Só laçar ela aqui na ponta da agulha, puxar para o avesso. Assim, olha, eu vou finalizar a volta e deixar essa última volta com a mesma altura, porque eu fiz esses pontos um pouco mais alongados. Aqui, olha, ainda no avesso, eu vou puxar um pouco mais esse fio para alongar essa laçada, suficiente para passar a base por dentro. Assim. Se você fizer uma base muito grande, um tapete redondo, por exemplo, você pode passar o novelo. Coloca a mão aqui dentro, olha, e puxa o novelo, tá? E passa dentro dessa laçada. Mas aqui facilita mais passar a base assim, olha, da esquerda vindo para a direita aqui na parte de baixo. Desse jeito. Agora eu vou puxar de volta a ponta de fio, aqui olha a ponta de fio que vem do novelo, para fechar essa laçada totalmente. E aqui eu vou ajustar a laçada, puxando de volta o fio e vou ajustando para que fique com a mesma distância. Não aperte muito e também não deixe muito solta, tá? deixa assim, olha, com mais ou menos a mesma distância que tem os pontos. Aqui na parte de dentro fica com aparência um pouquinho diferente, mas quando fizer a próxima volta já vai esconder. O importante é que na parte de fora ele fique com a mesma alça que nós temos em todos os outros pontos para deixar bem discreto esse arremate. E para começar a lateral do cesto, eu vou fazer ponto baixo sem aumento, mas eu não começo aqui no mesmo ponto que eu terminei. Eu começo alguns pontos antes, não precisa contar a quantidade, só introduzir a agulha em um dos pontos, pegando somente um fiozinho na parte do avesso para deixar esse detalhe aqui na frente. Vou trazer o fio só posicionando no dedo e vou puxar para formar uma laçada. Não deixe muito apertado, pode soltar um pouco mais. E depois faço uma corrente. Aqui é que eu vou finalizar a volta. Os próximos pontos baixos eu faço pegando somente uma laçada, mas eu aproveito para esconder a pontinha de fio também. Olha essa sobra de fio na parte interna do cesto. E faço ponto baixo. Vou no próximo, faço ponto baixo também. E vou seguir assim, fazendo ponto baixo em todos os pontos. Quando chegar aqui no arremate, eu vou mostrar para você que fica bem discreto também, não fica aparecendo aqui é, diferente por conta do arremate. Também não temos ponta de fio para fazer esse arremate, não. Sempre pegando somente um fiozinho aqui, mas no avesso e faço ponto baixo. Chegando aqui no arremate, eu faço do mesmo jeito, pego somente o fiozinho na parte de dentro. Se você quiser pegar também, olha, esse outro fiozinho que fica mais aparente, assim, na parte de dentro. Faço o ponto baixo e sigo fazendo ponto baixo nos próximos pontos, que ele vai ficar com a alcinha aqui na parte de fora também, olha. E vou seguir. Ponto baixo em todos os pontos, não tem aumento. Aqui ele vai fechar um pouco, né? Não temos aumento de pontos, mas só lembrando que nós vamos virar ele depois para trabalhar a lateral assim. Então não se preocupe se enquanto você faz ele virar desse jeito assim, como se fosse um chapéu para a parte de dentro. Vai acontecer isso mesmo por não ter aumento de pontos. Vou fazer a volta completa, no final eu mostro para você como finalizar e começar a próxima volta também. Já estou completando a volta, fazendo ponto baixo em todos os pontos. Quando chega aqui, olha, no primeiro ponto, que na verdade foi feito com uma corrente, vou introduzir a agulha de cima para baixo, vou buscar o fio e fazer ponto baixíssimo para finalizar a volta. A quantidade de pontos baixos não muda, ou seja, tem um total de 56 pontos baixos, por isso ele está fechando assim como se fosse um chapéu. Deixa eu mostrar aqui para você. E agora, para a gente trabalhar a lateral do cesto de forma correta, eu vou desvirar, deixando assim: olha, o fundo do cesto com essa parte que nós fizemos os pontos baixos. E aqui ele vai formar essa lateral, olha, com esse fiozinho que eu deixei na parte externa, né? eu peguei só o fiozinho na parte de dentro. E aí, fica com esse detalhe aqui em toda a volta aqui formando o fundo do cesto. Mais à frente eu vou fazer um detalhe aqui com ponto baixo e aí ele vai deixar esse fundo retinho, assim, olha, para ele não ficar mais alto no meio. Ou seja, eu vou marcar bem essa divisão aqui entre a lateral e o fundo do cesto, mas assim eu completei a primeira volta. Para formar a altura do cesto, eu vou trabalhar um ponto fantasia, que é bem fácil, eu vou fazer um ponto baixo, pegando os dois fios assim na parte de cima. E depois eu faço um ponto baixo mais alongado, pegando na direção do próximo ponto, só que na base desse ponto. Um na parte de cima e o próximo pegando na base do ponto. Isso sem pular nenhum dos pontos. Então, veja que eu finalizei a primeira volta com ponto baixíssimo. Então, vou no próximo ponto, pegando na parte de cima, e faço um ponto baixo. Nesse ponto, eu vou colocar o marcador para eu não errar o local correto de finalizar a volta. Então, no ponto baixo que eu fiz. Para começar essa volta, o próximo ponto eu faço na base do ponto, não pego aqui na parte de cima. Vou introduzir a agulha, buscar o fio, alongar para formar a mesma altura dos pontos que eu estou fazendo e completo o ponto baixo. Vou intercalar o próximo, eu faço pegando na parte de cima e depois pegando na base do ponto. Pegando na parte de cima e depois pegando na base do ponto. Como o total de pontos que nós temos aqui nessa base é número par, eu vou finalizar a volta certinho, sempre intercalando. Então, vou seguir repetindo até completar a volta. E aí, eu mostro para você como finalizar e começar a próxima volta também. Já estou completando a volta, fazendo os pontos sempre intercalando. Um ponto baixo pegando na parte de cima, outro pegando na base dos pontos da volta anterior. Um na parte de cima. O próximo pegando na base da volta anterior e veja que intercalei exatamente como todos os outros. O próximo ponto então um ponto baixo é exatamente o ponto onde eu comecei e temos o marcador. Então vou só remover o marcador. Vou finalizar a volta fazendo ponto baixíssimo. Eu pego os dois fios na parte de cima do ponto que eu fiz para começar a volta e faço o ponto baixíssimo assim eu finalizo a volta. Com isso, eu termino então a segunda volta e veja que já define ainda mais a lateral do cesto, né? Definindo aqui do fundo, nós temos esse fiozinho separando o fundo do cesto, que fica um detalhe bem interessante. E assim eu finalizei então a segunda volta. As próximas voltas são todas repetições, então tudo que eu fizer aqui na terceira volta você pode repetir nas próximas também. Veja que eu finalizei a volta com ponto baixíssimo e logo à frente nós temos um ponto alongado, esse com uma alça maior. Eu vou pegar no topo desse ponto, pegando os dois fios que ficam na parte de cima, e faço um ponto baixo. É nesse ponto que eu vou finalizar a volta, então vou aproveitar e já colocar aqui o marcador para separar onde eu começo e finalizo a volta. Logo à frente, nós temos um ponto que foi feito na parte de cima, então eu venho na base desse ponto. É só acompanhar o ponto e ver onde esse ponto foi feito, introduzir a agulha, buscar o fio e fazer um ponto mais alongado. Na direção do ponto mais alongado, eu faço um ponto baixo na parte de cima. E na direção do ponto baixo normal, nesse que foi feito menor, eu faço o ponto na base dele, alongando para intercalar também. Veja que é exatamente igual à volta anterior, só muda aqui a forma de começar a volta, mas eu vou seguir do mesmo jeito: um ponto baixo pegando na parte de cima e um ponto baixo pegando na base desse ponto que foi feito na volta anterior. Um na parte de cima e outro na base do ponto que foi feito na volta anterior. Veja que ele já vai intercalando e formando o efeito que nós temos no sexto. A volta termina aqui no marcador, mas para você memorizar, eu vou finalizar essa volta e começar a próxima também. Já estou completando a volta e veja que eu sigo intercalando do mesmo jeito. Um ponto mais alongado que fica na direção entre os pontos aqui mais alongados que eu tenho na volta anterior, e o ponto na parte de cima vai ser feito sempre na direção do ponto mais alongado. Então, introduz a agulha e faço o ponto baixo. O próximo, então, um ponto mais alongado que eu faço aqui na direção desse ponto que eu finalizei a volta anterior, onde eu fiz o ponto baixíssimo, lembra? E se você não entender direitinho onde introduzir a agulha, observe os pontos que nós temos antes e depois aqui da volta. Eu preciso fazer o ponto mais alongado na mesma direção. Então, olha, aqui fica a direção desses pontos. Vou introduzir a agulha e fazer o ponto mais alongado. Deixa eu continuar com o marcador ali só para eu mostrar para você que eu preciso finalizar com ponto baixíssimo na direção do próximo ponto, que é onde está o marcador. Vou remover. E aqui nós temos o ponto baixo intercalando, então um ponto alongado, um ponto baixo, o próximo já é alongado. Então, vou introduzir a agulha pegando os dois fios na parte de cima, faço o ponto baixíssimo e aqui eu finalizo mais uma volta. Como eu disse, as próximas também sempre do mesmo jeito, eu vou seguir repetindo, sempre intercalando do mesmo jeito para formar a altura do sexto. E eu vou começar a próxima do mesmo jeito que eu comecei anterior. Eu vou no próximo ponto, que é um ponto mais alongado, faço um ponto baixo. Coloco o marcador para saber que é nesse ponto que eu vou finalizar essa próxima volta. E vou seguir intercalando. Se eu fiz um ponto baixo pegando na parte de cima, o próximo é mais alongado pegando na base do ponto. E ele vai continuar intercalando do mesmo jeito. Olha, o ponto baixo na parte de cima fica sempre na direção do ponto mais alongado. Antes de seguir aqui para formar a altura, eu vou mostrar para você que na parte de cima dos pontos nós temos sempre dois fios. E então, se você tem dúvida de onde introduzir a agulha para fazer esses pontos baixos, você vai sempre pegar aqui na parte de cima onde tem os dois fios. E na parte dos pontos mais alongados, é sempre descer na base desse mesmo ponto, introduzir a agulha, fica no topo novamente de um ponto mais alongado. Já estou finalizando a volta, mas eu vou mostrar para você que é bem fácil memorizar a forma de fazer. O ponto mais alongado vai ficar sempre na direção desse ponto mais curto. Então, olha só, vim na base desse ponto e fazer o ponto mais alongado. E o ponto menor fica sempre na direção desse ponto mais alongado. Então, faço o ponto baixo. Finalizando aqui a volta, veja que se eu seguir intercalando o próximo ponto, eu preciso fazer mais alongado e fica na direção de onde eu fiz o ponto baixíssimo. Sempre entre os pontos mais alongados. E se você esquecer a direção, é só olhar os pontos que nós estamos fazendo nessa volta, os pontos mais alongados. Eu preciso fazer um ponto na mesma direção. Veja só. Vou introduzir a agulha, fazer um ponto mais alongado. Para finalizar a volta, eu vou fazer ponto baixíssimo no ponto baixo que nós temos o marcador. Então, vou só remover o marcador e vou fazer ponto baixíssimo para finalizar a volta. Pego os dois fios assim na parte de cima e faço ponto baixíssimo. Assim, eu completo então mais uma volta e ele segue intercalando do mesmo jeito. Como eu disse, as próximas voltas são só repetições e todas começam também sempre do mesmo jeito. Após finalizar com um ponto baixíssimo, eu vou no próximo ponto que é um ponto mais alongado. Se você não errar nada, vai ser sempre do mesmo jeito. Se der errado aí, confira as voltas anteriores, ver o que, que você fez de errado se você não esqueceu de intercalar esses pontos, tá? Porque sempre que finalizar com ponto baixíssimo. O próximo ponto baixo fica na direção de um ponto mais alongado, ou seja, de um ponto maior. Vou fazer o ponto baixo na direção dele. Vou colocar o marcador para saber que é aqui que eu vou finalizar essa volta também. Depois, com o tempo, você acostuma e não precisa utilizar esse marcador. Mas se você está iniciando, é importante para não deixar torto o seu cesto. Para intercalar o próximo ponto, olha, na direção do ponto menor, eu faço o ponto mais alongado pegando na base dele. Ponto baixo. Na direção do ponto mais alongado e um mais alongado na direção do ponto baixo. Veja que eu estou só repetindo e eu vou fazer isso nas próximas voltas também. E você pode fazer quantas voltas for necessário para formar a altura do seu cesto No meu sexto, eu vou seguir fazendo até atingir um total de nove voltas, contando somente os pontos altos, esses mais alongados. Veja que eu já tenho aqui então um total de nove voltas, assim, contando os pontos alongados, mas é lógico que não é nesse passe de mágica como você está vendo aqui no vídeo. Mas você pode seguir repetindo no seu, depois você volta aqui no vídeo, clica nele, depois clica aqui na barra de avanço que abre os capítulos, e aí você pode escolher vir somente na parte aqui, olha, da finalização da nona volta. Aqui, olha, veja que eu estou finalizando a nona volta, intercalando do mesmo jeito, um ponto mais alongado um ponto baixo na direção do ponto que é mais alongado na volta anterior o último ponto mais alongado antes do marcador e eu vou remover o marcador e finalizar com ponto baixíssimo se você quiser continuar fazendo mais voltas aqui olha eu vou fazer o ponto baixíssimo e finalizar essa volta também se você quiser continuar fazendo mais voltas também é do mesmo jeito pode fazer a quantidade que você desejar e formando a altura que você precisa e o restante dá certo, então pode seguir o mesmo passo a passo. A próxima volta eu vou fazer toda em ponto baixo, então dessa vez eu vou começar de uma forma diferente. Eu vou fazer uma corrente para dar a altura do primeiro ponto baixo e é nessa corrente que eu vou finalizar a volta. Então vou colocar o marcador nessa corrente para você não perder, porque ela fica um pouquinho diferente quando eu fizer o próximo ponto. O próximo ponto na direção do ponto alto mais alongado. Então vou fazer no topo do ponto do mesmo jeito que eu fiz nas voltas anteriores. Na direção desse ponto mais baixo, eu não vou pegar aqui, olha, logo abaixo, senão vai ficar igual às voltas anteriores. Vou pegar no topo dele também, pegando somente os dois fios, e faço ponto baixo. Ponto baixo, olha, sempre na mesma direção. Dessa vez eu não vou intercalar. Eu vou fazer todos pegando somente os dois fios aqui na parte de cima. Eu vou até mudar aqui a forma de fazer para você ver que eu pego todos os pontos sempre do mesmo jeito. Nessa volta de ponto baixo, se você apertar muito os pontos, ele vai fechar a boca do cesto. Então, tem que tomar cuidado para continuar fazendo os pontos com a mesma tensão que você fez os anteriores. Se fechar um pouco a boca do cesto, você já sabe, você apertou um pouco mais esses pontos. Então, desmancha e tente fazer um pouquinho mais solto. Se ele ficar abrindo demais, significa que você fez muito solto. Então, para ficar correto, você tem que tentar fazer esses pontos com a mesma pressão, ou seja, utilizando a mesma dosagem de força que você fez os pontos das voltas anteriores. Vou fazer a volta completa e aí eu mostro para você como finalizar e começar a próxima volta também. Já estou finalizando a volta, fazendo ponto baixo em todos os pontos, olha, desse jeito o cesto já fica bonito, mas ainda falta um detalhe aqui para deixar esse cesto pronto. Aqui, olha, dessa vez eu vou finalizar com a agulha de tapeceiro para deixar esse arremate perfeito, mas eu coloquei aqui o marcador na corrente que eu comecei, porque se você não tem agulha de tapeceiro, e quiser finalizar sem agulha de tapeceiro, dá certo também. Veja que eu vou fazer ponto baixo até o último ponto antes da corrente aqui que eu fiz para formar o primeiro ponto baixo. Vou deixar uma sobra suficiente para fazer esse arremate com segurança e fazer o arremate de forma tranquila. Cortei o fio e aqui, olha, eu vou puxar ele totalmente fora desse último ponto. Eu vou pular o ponto que tem o marcador, vou introduzir a agulha, vou puxar ele todo para frente e vou voltar novamente agora no ponto que eu terminei a volta. Só que antes eu vou remover o marcador para ficar mais fácil você entender aqui como vou fazer esse arremate. Com a agulha de tapeceiro facilita bastante, mas eu estou mostrando aqui com a agulha de crochê mesmo para você fazer em casa mesmo que você não tenha a agulha de tapeceiro. Veja que eu vou puxar agora, olha. Eu passei então no ponto que está logo à frente onde estava o marcador. E agora eu vou puxar ele de volta pegando ali no último ponto, puxar ele aqui na parte externa mesmo do sexto. Desse jeito. Para finalizar, eu vou introduzir a agulha de dentro para fora, exatamente nesse ponto aqui, olha, na corrente onde comecei a volta. Vou introduzir a agulha de dentro para fora, vou ajustar a primeira parte de cima e vou puxar a ponta de fio lá para dentro do sexto. Pronto, veja que eu fiz a finalização exatamente na corrente que eu fiz para começar a volta e agora eu tenho a ponta de fio aqui na parte interna do cesto e uma quantidade é, suficiente para fazer esse arremate com segurança. Mas antes de fazer o arremate dessa ponta de fio, eu vou mostrar para você como fazer os outros detalhes e depois a gente faz o arremate de todas as pontas de fio de uma só vez. Esse detalhe eu vou fazer exatamente igual, no topo da última volta, na base da última volta de ponto baixo, e aqui, olha, na divisão entre a base do sexto e a lateral. Mas sempre do mesmo jeito, consiste em introduzir a agulha no pé de cada um dos pontos e buscar o fio que eu vou segurar ele na parte interna. Assim, olha, deixar uma sobra também suficiente para fazer o arremate com segurança. Vou posicionar na parte interna, vou introduzir a agulha e vou buscar o fio, assim, olha puxando ele para a parte de cima formando a laçada. Vou levar o fio até o próximo ponto. Não tente alongar, esticar esse fio para não ficar fechando a boca do cesto aqui também. É melhor fazer um pouquinho mais solto esse ponto do que apertar demais, tá? Sempre levar a agulha até a mesma direção, introduzir a agulha, buscar o fio que está na parte interna do cesto e puxar para a parte de cima. Não pode pular nenhum ponto para esses pontos aqui na parte externa não ficar diferente, tá? Então na base de cada um dos pontos, sempre do mesmo jeito, introduz a agulha, busca o fio, puxa a laçada para a parte de cima. Vou fazer assim a volta completa e vou mostrar que nos outros detalhes eu vou fazer também do mesmo jeito. Já estou chegando no final da volta e eu não faço até o espaço onde eu comecei a fazer, olha, eu vou seguir fazendo os pontos. Até chegar aqui no ponto onde está vazio. No próximo, eu não vou fazer, olha, eu vou buscar aqui o fio na parte de cima, e aí não vou fazer a junção, ou seja, não vou chegar aqui onde eu comecei. Eu vou deixar para fazer esse arremate já com o fio cortado, com uma sobra suficiente. Olha, eu vou cortar, e aí vou puxar esse fio para formar esse último ponto ficar exatamente igual a todos os outros. Vou pegar aqui nesse primeiro detalhe. Se ele ficar um pouco mais solto, não se preocupe, a ponta do fio ainda está aqui dentro, a gente consegue ajustar. Vou pegar o fio e passar todo para a parte de baixo, e depois introduzir a agulha de dentro para fora, pegando, olha, saindo nesse ponto, tá? Saindo no mesmo lugar que só tem um fiozinho aqui. Olha, eu vou introduzir a agulha, saindo no mesmo lugar, vou até ajustar esse último ponto. Vou puxar agora a ponta de fio para a parte interna do cesto depois a gente faz o arremate com a agulha de tapeceiro, escondendo todas essas pontas de fio. Aqui nesse último ponto, se você puxar muito, como eu puxei ele mais forte lá para dentro, ele fica mais deformado. E o outro, se você não ajustar também, ele fica diferente. Mas quando você ajusta todos os pontos, esse ponto fica exatamente igual no início e no meio, aqui onde foram feitos todos eles. Só lembrando que eu ainda tenho as pontas de fio aqui para fazer o arremate. Mas agora eu vou fazer exatamente a mesma coisa aqui, olha, na parte de cima, no topo dos pontos, pegando assim os dois fios que ficam na parte de cima. Vou fazer do mesmo jeito. Vou escolher um pouquinho mais para frente aqui e vou começar a puxar o fio do mesmo jeito. Olha, deixei uma sobra para o arremate e vou buscando o fio e fazendo esse detalhe em toda a volta. Aqui na parte do fundo do cesto também é do mesmo jeito. Então eu vou finalizar aqui, já mostro para você começando na parte de baixo aqui do fundo do cesto. Agora, olha, na parte de baixo eu vou fazer do mesmo jeito. Vou na direção de cada uma dessas laçadas e vou fazer esse mesmo ponto e vou fazer a finalização dele do mesmo jeito e passar as duas pontas para dentro para fazer o arremate. Eu vou deixar aqui uma sobra suficiente então para fazer o arremate. Vou posicionar, vou introduzir a agulha na direção de uma dessas alcinhas dessas laçadas e vou puxar o fio para a parte externa. Vou alongar, vou para o próximo ponto do mesmo jeito. Só dá um pouquinho mais de trabalho por conta da altura do cesto. Se você for fazer um cesto muito alto, é interessante você fazer esse acabamento aqui antes de formar a altura do cesto, tá? Fazer ele um pouco menor, é, quando ele já, já subir aqui umas três voltas, você pega um pedaço do mesmo fio de um outro novelo, talvez, e faça esse arremate. Eu não quis cortar o meu fio para para fazer esse acabamento e também o meu cesto não é tão alto, dá para eu fazer esse acabamento aqui tranquilamente. Sem, sem precisar ter feito isso antes. Mas eu vou seguir do mesmo jeito, olha, eu vejo que os pontos ficam exatamente iguais esse aqui, e quando finalizar eu também vou puxar o fio aqui, olha, pegando os dois e passar ele para a parte interna e aí já mostro para você então como fazer o arremate com a agulha de tapeceiro. Fiz todos os detalhes no cesto e agora eu vou ensinar para você como fazer o arremate dessas pontas de fio. Veja que todas elas estão aqui na parte interna do cesto. Vou colocar cada uma delas assim na agulha e todas vou fazer do mesmo jeito. Vou colocar aqui na agulha e eu vou passar o fundo da agulha para facilitar, para não ficar é, introduzindo a agulha assim, olha, no meio do ponto e não conseguir passar todo o fio de malha. Por isso eu deixei um pouco maior. E agora eu vou só dobrar aqui, vou passar com o fundo da agulha, eu vou passar aqui em alguns pontos para esconder o fio de malha na parte interna aqui do, do cesto. Olha, eu vou só puxando ele mesmo com a parte interna, vou escondendo. O fio de malha, se você sentir dificuldade para fazer assim na parte interna, você pode passar ele em qualquer um dos pontos, saindo aqui na parte externa mesmo do cesto. E aqui também, olha, você consegue, se você acompanhar a mesma direção das tramas dos pontos aqui. Olha, por exemplo, eu posso introduzir a agulha passando para o ponto de baixo, que ele não vai ficar aparecendo também. Olha, eu consigo esconder junto com os fios, tá? Então você consegue fazer o arremate tanto na parte interna quanto na parte externa. E aqui na parte interna também, se você quiser é, esconder passando assim dentro das fibras aqui dos pontos também é do mesmo jeito. Então é super fácil, vou só esconder ele um pouco mais, esconda o máximo que você conseguir sem dificuldade, né? Passando assim o fundo da agulha para não não precisar ficar é, puxando o fio com muita força e depois é só cortar as sobras. Não precisa fazer nó, não precisa fazer nada disso. O sexto não é uma peça que você vai ficar Batendo ela na máquina, por exemplo, vai ser lavada com mais delicadeza, então também não vai ficar soltando esses pontos. E como a gente deixou uma quantidade de fio bem generosa, a gente consegue fazer esconder- ele bem aqui na parte interna né, entre as fibras para depois cortar a sobra e fica perfeito tanto na parte interna quanto na parte externa. Vou fazer o arremate de todas as outras pontas também. Fiz o arremate das pontas de fio e tenho aqui o cesto pronto. Eu espero que você tenha feito o seu e gostado do resultado. Se fizer, não esqueça de marcar a gente nas redes sociais. Eu espero você no próximo vídeo. Um forte abraço!